Fala galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, pessoal. Tô aqui no meio desse mato aqui. Eu vim buscar algumas minhocas para colocar lá no meu minhocário. E olha se vê o lugar aqui, galera. Já peguei uma já, parece que o trem tá bom, viu? Vamos que vamos. Aqui, assim, mas tem cipó demais aqui. Tem raiz demais, galera. Aqui outra, aqui, ó. Bicho, aqui tem, viu? Aí. Acabamos lá. Aqui mais outra. Nepe da seca, galera. Dá um trabalho pra arrancar a minhoca. Tem que sair longe. Agora não. Com minhoca lá rapidinho. Aí. O trem tá resolvido. Tem lambari demais ali, viu? Quer trazer do anzol? Vou brincar um pouco esse trem aqui. Aqui. Então é isso aí, galerinha. Olha o tanto de minhoca. Vou colocar elas aqui. Olha o tanto. Tem essas goiaba aqui. Eu vou colocar também casca de verdura. Olha o tanto. Já dá para iniciar já. Já tem um pouco aqui. Eu vou colocar perto por cima aqui, ó. Prontinho. Agora é só esperar elas aumentar e arrancar essas minhocas secas. Começar a pescar, né, galera? Então é isso aí, pessoal. Obrigado. Sei que não está inscrito no canal. Se inscreve no canal para acompanhar essa aventura desse minhocário aqui, tá bom? Abraço.